que as pessoas falam, nada assusta o sepultador, né? Mas hoje o Covid ele assusta, não só o sepultador, mas também as nossas famílias. Isso é triste, muito triste. Agora com essa abertura aí dos shoppings, dos outros, a gente fica mais preocupado ainda, porque não está na curva, mas ainda está no pico, e o pico está subindo, e as pessoas não estão tomando ciência disso.